Olá, eu sou Dulce Furtado, jornalista, e nesse dia tão especial não podiam deixar de homenagear os nossos pais. Para celebrar essa data, vamos fazer diferente. Vamos homenagear uma pessoa que é muito importante para nós, equipe do Tá no AZ, e para todo o grupo de comunicação do Portal AZ, que é o jornalista Arimatéia Azevedo. Bom, você tem 4 filhas, 4 mulheres, e eu gostaria de saber com você quais os princípios você passou para elas. E hoje, elas adultas, o que você já aprendeu? Pode dizer que já tem aprendido com elas. O que eu já captei disso? A educação de um filho, ela é compartilhada pelos pais. Os avós entram na história. Então é todo um processo. E graças a Deus, as minhas filhas, Cláudia, Aidine, Ana Maria e Maria Tereza, elas seguiram esse padrão, essa coisa. E já adultas passar a compreender e ter e saber como se conduzir. Eu costumo dizer que eu busquei um filho, ter um filho homem. E tive. Em 1979 eu tive um filho homem, mas ele morreu, ele nasceu meio dia e se foi à noite. Problema, questão de parto e tudo. E de lá para cá, eu lhe confesso, eu não sei nem se as meninas gostam de que eu diga isso, mas eu confesso, eu busquei. Um filho homem. Eu já tinha Claudinha já tinha nascido. E no primeiro parto veio a Aidine. Eu olhei, não sei o que, andei não gostando. Fui atrás dele. Veio Ana Maria. Aí veio Maria Tereza seguida. Aí eu lhe confesso: pô, por que não filho homem? E eu lhe digo hoje, com toda sinceridade, com toda aquela satisfação, eu não sei se eu seria tão feliz tendo um filho homem como eu sou com essas 4 meninas. Me passa aquela certeza de que elas são tudo, elas são me completo. Aliás, eu gostaria de dizer o seguinte, nessa questão, a Dia dos Pais, eu devia ter, era o dia do menino, porque elas, de uma certa forma, elas só me chamam de uma certa forma, de papai e menino. Quer dizer, elas têm mais poder nessa história da relação do que eu como pai. Claro que é respeitado essa história do pai e tudo, mas nós temos uma relação tão, tão boa, tão aberta, em que eu sou o pai rígido e tudo, ora eu sou aquele que se transforma num menino, no cara em que elas mandam, que elas têm o espaço até mais do que deveria. Você não teve filho homem, mas teve um neto. O senhor como avô, como é que o senhor se descreve? Tem um neto, o Guilherme. O Guilherme está na nossa vida, está na nossa relação em si. Eu ainda estou esperando ele crescer um pouco para poder ficar com ele, de uma certa forma, mais tempo do que com os pais. Ele está com 4 anos, ainda está naquela relação do vovô Té e essas coisas todas, mas eu quero ele mais para ser meu companheiro, meu parceiro em muitas coisas. Eu queria saber agora uma lembrança, uma boa lembrança que você tem com cada uma de suas filhas. Eu tenho uma definição de saudade. Saudade é uma lembrança triste de um passado alegre. Quando eu me lembro do passado que tive com minhas filhas, em que eu houve um tempo que elas passaram a morar comigo, e foi num tempo de muita turbulência, questão daquela história de crime organizado, eu sendo ameaçado de todo jeito, mas ainda assim, eu costumo definir isso. Essas minhas lembranças, elas são tristes, porque o passado foi bom, ainda com a turbulência e tudo. Mas o passado, a minha relação com elas, naquele tempo em que vivíamos juntos, em que eu saía às 6 horas da manhã para levar elas para o colégio e com horário marcado, porque tinha que deixar uma no colégio e no final a Aidine era a última no colégio, então tinha que ser até às 7 da manhã. Depois nós almoçávamos juntos, eu tinha que ir pegá-la. Ou então, ia meu irmão Antônio Maria. Antônio Maria foi um companheirão nesse período em que eu era o pamonha, o pai e mãe, de certa forma, nesse aspecto. E à noite chegávamos juntos e cada um tinha tarefa para
na hora da mesa do jantar, pôr a mesa, eu mesmo ir pro fogão e preparar a comida, tudo isso foram coisas boas, apesar da loucura, das ameaças contra mim, mas esse foi o meu passado alegre com elas. Certo. Agora voltando um pouco para falar dos seus outros filhos, os filhos adotivos, que a gente pode dizer assim, que somos a gente, os jovens jornalistas do Portal AZ. A gente considera o senhor como um grande professor, um grande mestre. Durante todo esse período, não só no portal, mas dentro das redações, que o senhor teve a oportunidade de ensinar jovens jornalistas e também até veteranos. Assim, quais as boas lembranças, o que o senhor pode citar sobre toda essa trajetória profissional, as pessoas que você encontrou no caminho? Eu não sei, uma vez eu fui entrevistado pelo João Cláudio Moreno, no Café com Informação, quando fez um ano. Ele me perguntou se eu não fosse jornalista, o que eu teria sido. Eu disse para ele, eu não teria sido nada. Porque eu iniciei minha vida praticamente dentro da redação de jornal. Eu fiz algumas coisas, fui até pintor de parede. Eu tinha um curso de desenho, eu sabia desenhar, eu sabia pintar. Mas não vingou. O que vingou mesmo foi a história do jornalismo. Nós da equipe do Anazê não poderíamos deixar de homenageá-lo, já que, inclusive, nosso programa tivemos a oportunidade de criá-lo, porque o Portal AZ nos deu essa oportunidade de ter esse blog, de levar à frente e de estar durante esse crescimento como nós temos. Então, o senhor foi escolhido para essa homenagem, porque é muito importante, tanto para a equipe do Anazê como para a equipe do Portal AZ. E para fechar a nossa homenagem, nós gostaríamos de lhe mostrar alguns vídeos que foram feitos, que para concretizar a homenagem do Dia dos Pais, que é o que poderia fazer maior sentido a essa data. Vou mostrar para você. Pai, que felicidade poder prestar essa homenagem, ainda que curta, no Dia dos Pais, manifestando a minha gratidão em tê-lo como um pai amigo, alegre, presente na minha vida e na vida das minhas irmãs. Um beijo, feliz Dia dos Pais e sinta o meu abraço. Pai, a gente está aqui para te homenagear. Eu sou a caçula, apesar de não ser muito mimada, tá? Mas só para agradecer, para dizer mesmo que a gente ama, que a gente tem orgulho, que a gente ama tanto festejar e comemorar o Dia dos Pais. E esse ano está um pouco em falta, cada um em um lugar, mas eu continuo aqui do seu ladinho, coladinho, não só de sala, como de amor, de coração, de tudo. Beijo. Feliz Dia dos Pais, pai menino. Eu aproveito a oportunidade para agradecer por você sempre ter compartilhado das minhas aventuras, dos meus sonhos e por ter vibrado na primeira fila por cada minha conquista, por mínima que fosse. Isso sempre me deu força, pai. Eu tô morrendo de saudade, te amo muito e um beijo grande. Oi, pai. Tô muito feliz em estar aqui, podendo prestar essa homenagem pra você. Quero te desejar um feliz Dia dos Pais. Te agradecer por tudo que você tem feito. Muito obrigada mesmo. E que essa data se repita por muitos e muitos anos. Eu te amo. E olha, você tá em minhas orações, tá? Eu sempre peço proteção. Sempre peço muita luz pra você. E muita proteção acima de tudo, pai. Que Deus te guie sempre. Obrigada. Um beijo. Tchau, pai. O Botelho, feliz Dia dos Pais. Eu te amo, um beijo. Se você perguntar a um homem qual a sua maior riqueza, ele só pode responder que é isso aqui. Sem palavras. Certo, e acredito que nós desejamos toda a felicidade do mundo, não só nesse dia, todos os dias do ano, né? São muitas datas importantes a ser celebradas, e aqui fica nossa homenagem, não só a Arimaté Azevedo, mas para todos os papais, para os nossos pais, e que seja um dia cheio de luz. Muito obrigada, tá? Nós fica por aqui, e até a próxima.